Dia das Mães é na Boutique Jeans. Passa aqui que você vai encontrar preço legal. Vem aqui que eu vou te mostrar. Olha, tem coletes dupla face, gente. Preço dele: R$129,90. De graça, preço bom. Agora tem essa calça jeans, olha, com várias lavagens. Preço: R$59,90. Sua mãe vai adorar. E ainda tem esse vestido jeans. Tá saindo quanto? R$99,90. Parcela no cartão? Tem seis, sem juros. Marechal Deodoro? 338. Telefone: 3621-5906. Presente Dia das Mães é onde? Boutique Jeans. Passa aqui, corre, que aqui tem todos os presentes pra sua mãe.